tudo bem com vocês? Aqui eu tô falando é a Yasmin e no vídeo de hoje eu vim fazer um bolo de micro-ondas e eu vou ensinar pra vocês. Então bora lá, mas pera. Antes disso, antes de começar o vídeo, eu quero avisar pra vocês que vocês já têm que deixar seu like, se inscrever no canal e no final do vídeo eu vou falar porque eu dei uma paradinha de fazer vídeo, tá bom? Bora pro vídeo! Vou falar os ingredientes para que vocês vão precisar para fazer esse bolo de fit de micro-ondas. Vocês vão precisar de uma banana, um ovo, uma caneca, porque o bolo é de caneca, adoçante, canela em pó, canela em pó. Canela em pó e aveia em flocos. Pode ser qualquer marca de aveia. Pode ser qualquer marca de banana? Não! Pode! Pode ser banana prata, banana nanica, mas bom. eu não sei qual é essa banana. Nanica. Deve ser a nanica. Então, vamos começar! Pessoal, o primeiro passo é você espremendo a banana. A produção já cortou, mas antes vamos passar um álcool em gel, né, pessoal? Passar álcool em gel. Agora já pode começar. Vamos lá. Vocês têm que amassar a banana, não é com essa pontinha do garfo. Vocês amassam com esse negócio aqui, essa parte do garfo. Garfo todo. Mas a gente tá fazendo de garfo. Se vocês quiserem, pode fazer de colher. Mas de preferência, fazem de garfo. Atenção que vai quebrar o ovo, né? Porque eu não sei muito bem quebrar o ovo, senão eu vou me sujar toda. Então a produção já quebrou e é isso, pessoal. Agora que a gente já colocou o ovo, amassou as bananas, vocês vão dar 2 espirradas de adoçante. Pode ser de qualquer marca. Vamos lá. Eu que fiz esse barulho, tá, pessoal? Foi algumas gotas, mas é pra não ficar tão doce. 2 colheres de aveia. Agora vocês pegam e colocam 2 colheres de aveia. Peraí, gente, que as aveias caíram. 2 colheres. Como eu tô com pouquinho, no caso dela vai ser 3, porque não foi 2. No caso vai ser 3,5 porque eu coloquei pouco. Agora mexe. Agora vocês vêm aqui com o garfo. Se vocês quiserem pode ser de colher, mas eu vou mexer com o garfo. Vocês mexem, ó. Quando você estiver mexendo, vai ficar uma gororoba. Mas depois vai ficar até que gostoso. Olha isso, parece uma sopa, né, gente? Temos que colocar a canela pelo último passo. Vou abrir essa partezinha e vocês colocam. E eu, né, na verdade, coloco. Eu acho que eu coloquei bastante até. Dá uma mexidinha, se vocês quiserem. E agora nós colocamos aqui o garfo e vamos levar ao micro-ondas. Eita, quase que eu quebrei. Abrimos o micro-ondas e vocês colocam 2 minutos e 30 e ligar. Agora espera. Pode dançar enquanto espera, vai. Então, já vão deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhando o sininho das notificações e pô, já tá pronto. Aí vocês pegam e abrem o seu negócio. A produção vai tirar porque eu acho que deve estar quente. Aí a Yasmin quase quebrou a caneca. Vamos jogar aqui o... Ai, meu Deus. Olha, ontem eu fiz e tava um pouquinho melhor. só tava mais bonito, mas o sabor deve estar uma delícia. Sabor delicioso. Olha aqui como ficou, galera. Olha isso, galera. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Olha isso, galera. Gente, vocês devem estar pensando, isso deve ser o ovo, mas não. É a banana que derreteu e ficou meio que as partes dela meio que derreteu e se juntou assim, o ovo sumiu. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe os sininhos das notificações. E eu vou experimentar. A produção vai experimentar. Tá gostoso? Muito bom. Então é isso, pessoal. Compartilhe os sininhos das notificações. Um super beijo. Eu amo vocês. E não esquece de compartilhar esse vídeo com os amigos.